pena ser processado por crime falso de testemunho, tá ok? A palavra MP. Siga o microfone e responde. Boa tarde, senhor Nildo. Boa tarde. O senhor... Alô. Oi. O senhor trabalhou na campanha eleitoral para algum candidato ano passado? Eu fiquei neutro. Mas o senhor chegou a... Antes disso, o senhor trabalhava para algum candidato? Miguelito. E no ano passado, o senhor chegou a fazer alguma... a trabalhar ou fazer algum apoio a ele em relação ao cheque cidadão? Cheguei, ele estava me dando um trocado por mês, mas todo mês me dava um trocado, estava se enrolando para poder pagar. Ano passado o senhor estava trabalhando ou não? Ano passado, o outro ano, passado agora, que passou. Passado, 2016. Não, não estava trabalhando não. Vou ler, o senhor prestou um depoimento aqui nessa, já aqui na justiça, né, em outro processo. Está as folhas 1963, eu vou dar uma lida aqui para o senhor dizer se é isso mesmo, se tem alguma coisa a acrescentar. O senhor preste atenção, por favor. Que trabalhou ou trabalha para... Não, aqui foi a contradita da defesa. Que não se sente impedido de dizer a verdade. Que trabalhou para o réu Miguel Ribeiro por uns 2 anos, fazendo serviço na própria comunidade, recebendo em torno de R$200 por mês. Recebendo também cheques sem fundos daquele vereador. Que tinha uma promessa que se o Miguel ganhasse a eleição, iria arrumar uma coisa melhor para o depoente. Depoente é o senhor. Que não conseguiu emprego para o depoente em razão dessa sujeira que ele estava fazendo. Que trabalhou como agente comunitário prestando serviço para a prefeitura por uns 2 meses. E que após esse problema, nada mais veio a receber. Que recebeu de setembro a novembro de 2016. Que recebia pelo sistema de RPA e quem conseguiu este emprego para o depoente foi Garotinho. Que o Miguel pediu para o depoente arranjar pessoas para colocar no programa. Que o Miguel, antes das eleições, fez uma reunião em uma casinha do Parque Prazeres, prometendo que ia chegar o cheque cidadão para as pessoas ali, pois os mesmos já estavam com os documentos das pessoas ali. Que 2 pessoas que estão presentes neste fórum, isso no outro dia, né, para ser ouvidas nesta ação, foram angariadas pelo depoente, mas não receberam o cartão. Enquanto outras 5, que também estavam presentes naquela ocasião, foram conseguidas pelo depoente e receberam o cartão. Que Miguel já tinha os documentos que lhe foram encaminhados, que o depoente entregou ao réu, o réu Miguel, naquela ocasião. O senhor entregou ao Miguel documentos de cerca de 80 pessoas. Que quem pediu o voto não era o depoente, sim o próprio Miguel, na referida reunião. Que o depoente, o senhor, é quem procurava as pessoas e entregou os documentos destas pessoas diretamente ao Miguel e à Daiane na Câmara de Vereadores. Daiane é parente do senhor Miguel? Esposa. Fala pertinho do microfone. Esposa. Que os cartões chegavam pingados. Pingado. Que tinham muitos cabos eleitorais, que ficou mal visto na comunidade, pois as pessoas achavam que o depoente estava usando os cheques, mas na verdade os mesmos estavam demorando. Que o mal-estar se deu porque alguns recebiam o chequinho de outros candidatos primeiro. Que Daiana, esposa de Miguelito, foi quem entregou os cartões para que o depoente distribuísse. Que o Miguel não estava presente na entrega. Que os cartões que o depoente recebia já vinham com a senha. Que o depoente era a única liderança daquele vereador no Parque Prazeres. Que tinham pessoas arrumadas pelo depoente que constavam da lista de outras lideranças de outros bairros. É isso mesmo? Verdade, confirmado. O senhor teve contato com algumas pessoas do bairro que receberam o check-in sem ser pelo senhor? Da minha pessoa? Sem ser pelo senhor. O senhor conhece... Não, o que eu... Teve contato com algumas pessoas que falaram que receberam o check-in sem ser através do senhor, através de outras pessoas, de outra liderança, de outros candidatos. Tive. E de, através de quais lideranças ou de quais candidatos que as pessoas falaram que conseguiram? Falava que
foi vários que fizeram, entendeu? Mas eu, meu negócio foi com o Miguelito. Ah, do senhor, eu sei. Quero saber se alguém falou para o senhor que obteve através de outra pessoa. Falou que pegou com o doutor João Rangel, Kelin, variado, foi muito, muito vereador. Esse comentário foi muito comum na época? Foi comum. O senhor ficou sabendo disso por muitas pessoas? Muitas pessoas. Satisfeito, excelência. Defesa. Utiquim, essas muitas pessoas que abordavam o senhor, em que circunstância que elas chegavam perto do senhor para dizer isso? Nildo, né? O que reclamava porque me perguntava, o check-in do seu pessoal veio? O meu veio. E nesses momentos, eles falavam o nome de quem tinha supostamente arrumado o cheque para ele? Falava. Quantos cheques o senhor disse que ficou sob o seu encargo de distribuir? O meu documento, 80. 80 documentos que eu dei a ele. Como que o senhor fazia a seleção? Como eu fazia o quê? Essa seleção que o senhor falou que fazia, das pessoas. Teve uma reunião nas casinhas lá, no Parque Prazer, Miguel foi nessa reunião. Ele mesmo falou que no outro dia ia chegar o cheque. Aí a Daiane, a esposa do Miguel, foi lá na minha porta, estava entregando esse pingado. Entendi. Sem mais perguntas. Boa tarde, Nildo. Boa tarde. Nildo, você e Miguel, vocês são inimigos? Muito. Ele hoje eu acho que é inimigo meu. Ele fez uma sujeira comigo, eu tinha que falar a verdade. Ficou te devendo? Ficou me devendo. O que fez comigo não cumpriu nada. E no finalzinho, você ficou com ele ou ficou com o Álvaro? Não fiquei neutro, não fiquei trabalhando para ninguém. Fiquei aborrecido. Não trabalhou para Miguelito? Não trabalhei para Miguelito. Tudo porque era esse problema que já tinha já acontecido. E esse pessoal que você fala aí, esses 80, esse pessoal ficou onde? Votou em Álvaro ou ficou solto? Rapaz, eu não sei, porque a gente só não sabe em quem votou. Não sabe quem votou. Não sabe no dia do trabalho como é que foi feito. Ô, Botiquim, Nildo. Essa relação, você fala essa relação. Nildo, tá testemunhando. Oh, desculpe, doutor. Nildo, essa relação, você fala aí de distribuição de cheque cidadão e tal. Por acaso, nessa relação, constou em algum momento, você ouviu falar do vereador Cláudio Andrade? Nunca. Nunca? Tá bom. Obrigado. Sem pergunta. Excelência, a defesa diante disso gostaria que ele fosse qualificado como informante, não como testemunha, já que diz que é inimigo o réu íntimo é outro. De um... O réu sim, aqui, não, o réu mas aqui, os fatos não, o réu são aqui, conexos. O réu aqui está falando de outra pessoa, ele é inimigo do outra pessoa, não é do réu daquela sessão. Né? O réu da sessão aqui, né? Realmente, porque os depoimentos estão sendo transladados para todas as ações e há um contexto geral para todas elas, de modo que... isso influencia decisivamente em todas as demais. Ok, mas está indeferido o requerimento, que o real é diferente. O senhor prestou depoimento, delegacia de polícia. Eu estou dizendo inimigo, porque que eu ando na rua, muita gente está falando comigo para me ter cuidado com ele. Entendeu? Para me ter cuidado com ele. Eu não estou com medo, eu não estou ando sozinho, ando rodo tudo, se tiver acontecer alguma coisa. Porque você acha ele uma pessoa perigosa? Oi? Capaz de fazer alguma coisa? Mas, rapaz, ele tem que pensar duas vezes. Por quê? Esse pessoal é perigoso? Não, ele tem que pensar duas vezes. Por ele quê? É doido.
Ele é capaz de ameaçar? É que viram ele no Parque Prazer duas vezes. Eu não vi, entendeu? Já viram ele no carro preto no Parque Prazer rodando lá. Rodando lá? Rodando pra que lá? Entendeu? Viram lá e falaram comigo, ó. Cuidado que o Miguelito vi aqui duas vezes. Rodando. Mas medo dele não tem, não. Eu tô doido pra bater de frente com ele na rua aí, nós dois. Tá. Okay. Olha só. É que é, não estamos num... Eu conheço as partes. Nós temos aqui situações de ameaças, testemunhas, narrativas, então a gente... Você quer se arrolar como testemunha para depor? Excelência. Vamos excelência, pela ordem. Vamos à frente aqui, deixa eu... O senhor Nildo foi qualificado como informante na outra ação penal? Eu não deixo, já passou daí, teve a contradita, eu decidi, teve a contradita. Então, decidi. Tendo em vista o que sobreveio na fala dele hoje, nós requeremos que ele seja qualificado como informante naquela ação penal. Naquela ação lá, já houve a preclusão dessa questão aqui, a gente pode depois a análise dele, a gente faz naquele momento lá. Não, mas são ações diferentes, né? Com réus diferentes. Senhor Nildo, o senhor prestou depoimento na delegacia de polícia. Agora? Não, esse depoimento que foi lido para o senhor, o senhor está lembrado? Sei. Está lembrado? Na delegacia de polícia o senhor foi maltratado, alguma coisa? Nunca, não aconteceu nada disso comigo. Não, né? Tá bom, foi ali, teve algum constrangimento, alguma coisa assim? Com nenhuma das pessoas que eu levei lá. Tá certo. Me diz só uma coisa aqui. O senhor levou, você falou que levou mais ou menos 80 cadastros, não é isso? Documentos, não é isso? E estava fácil conseguir o cheque cidadão? Eu entreguei o que ele pediu, a lista, mas não veio. Uhum. Eu fiquei mal com o documento dos outros, sumiu. Tá. Tá ok. Quem está dispensado? Vamos ver.